há o grupo dos que se arriscam e outro que não se arriscam. Quem está na chuva é para se molhar. Chega um dia que não há mais tempo para indecisões. Crescemos e definitivamente não há como fugir de certas escolhas. Mas tudo é para o bem. O que tens que fazer, faça agora. Se tiver que presentear alguém, que seja hoje e não com uma flor no cemitério. Resolva seus dilemas, tome decisões. O universo vai se orgulhar de você.